No YouTube, Andrei, ao vivo. Andrei e uma galera te esperando. Tem mais de 300 pessoas. Crianças, Andrei, aqui te esperando. Como você está? Como você está, Andrei? Eu estou bem, e você? Eu estou ótima, sabe por quê? As crianças lá? É, sabe por quê que eu estou muito feliz? Feliz? Sabe por quê? É. Porque você tá no Era Uma Vez. Andrei, seja bem-vindo ao YouTube do Era Uma Vez. Você está estreando o nosso canal e nós estamos muito felizes. E você? Você está feliz? Tô animado! Ai, que bom, Andrei! Andrei, tem uma galera aqui pedindo beijos. Pra quem que você vai mandar beijos? Quem, meu amor, que vai mandar beijos? Para o mundo inteiro, que maravilha! E para quem mais você vai mandar beijos? Me conte. Para a mamãe. Para a mamãe. Para quem mais? Vovó. Para vovó. Como que é o nome da sua avó? Vovó Maria. E para quem mais você vai mandar beijos? Ah, e para quem mais? E a galera da AMA, seus amigos da AMA, as pró da AMA, para quem você vai mandar beijo? Conte aí pra gente. É pra você, Jassi. Andrei. Oi? Marcinha. Ah, e para quem mais você vai mandar beijo? Marcinha. E para quem mais? E as pró da AMA? Oi, Mariana. Como que é o nome da sua pró? Lá da AMA. Como que é o nome dela? Cláudia. Cláudia. E quem mais? Como dá, mãe? Rita. Oh, e... Rita. Pró... Um beijo no coração. Gente, Andrei, é aluno que está aqui representando toda a AMA, Tânia, né? Todos os alunos e o corpo da gente. Parabéns, Andrei. Parabéns. Tânia, quem mais? Oi. Tem que falar. Rosinha. Agora. Ah, muito bem. E para as crianças? Vai mandar um beijo para as crianças? Dona Ama. E com todo mundo. Pra toda toda Ama. Ai, que legal. Agora quer ver? Vamos ver para quem a Pro Adriana vai mandar beijos. Andrei, pergunta aí para a Pro Adriana, para quem que ela vai mandar beijos? Pergunte para ela. Oi, Adriana. É, pergunte para ela, para quem que ela vai mandar beijos. Ela vai mandar beijo para quem, Pro? Pergunte a ela. Eu também vou você. Ela já ele, volta. Eu peguei aqui um beijo, hein? Eu peguei aqui um beijo de Andrei. Se o beijo é para a Adriana, já era. É para mim agora.
Ó, um é. Anjo. É. É. Nascimento, meu amor, boa tarde. Para quem boa vai ser beijos hoje? Gente, eu quero mandar um beijo especial para a Ama, pro Rita, né? Cheio de Rita aqui, né? Não era uma vez? Pro Rita, parabéns por André, família de André, parabéns. André é o sucesso do Era Uma Vez é André. Mas eu quero mandar um beijo para a Esté, que está assistindo o André, para meus alunos, todos os meus alunos, os meus amigos que estão em casa, minhas irmãs que estão em outro estado. Eu quero mandar um beijo para cada um de vocês, Eli, Emerson, Adriana, Tati, Andrei, a sua mãe, Andrei, que está aí do lado, que eu sei. Sempre atrás de um filho tem uma mãe. Escondidinha. É verdade, enfim, gente, a gente está começando, e ó, um beijo para... Ah, gente, deixa eu mandar um beijo para o pessoal do Sociartemente. É, Gláucia, um beijo, Gláucia. Esse beijo vai para Gláucia, mas se sintam todos beijados, tá bom? Beijo. Aí, Cláudio. Muito bem. Emerson. Emerson. Oi, boa meu tarde, professor Emerson. Para quem vai ser o beijo, professor Emerson? Já vai me dar uma musiquinha? Uma musiquinha? Boa tarde, Thalita. Boa tarde, André. Boa tarde para a Marcelina. Boa tarde. Vai ter musiquinha. Vai ter musiquinha, André. Daqui a pouco. Espera aí que vai ter musiquinha. Vai ter muita música para você, histórias. Espera aí, espera aí. Emerson, para quem vai ser os beijos? Estou muito feliz hoje. É a primeira vez que a gente está no nosso canal. É isso aí. E assim com a presença de André, André Oliveira. Muito feliz, André, em estar com você aqui. Quero aproveitar e mandar um beijo para toda a equipe, toda a família da AMA, em especial a Rita, representando toda essa equipe maravilhosa. Beijo, Rita. Nós amamos vocês. E um beijo para todos os meus alunos do Centro Educacional Especializado da Paz Salvador, todos os meus colegas de trabalho, todas as prós queridas. Aí, ganhou. Dessa equipe. Quero mandar um beijo para minha mãe, para minha irmã, mandar um beijo para meus afilhados Chico e para a minha afilhada Maria Clara. Mandar um beijo para a Estherzinha. Estherzinha, um beijo lindo para você, para sua mãe e toda a sua família. Quero mandar um beijo especial também para meu amigo André, que está lá na Espanha, que já mandou um alô aqui para a gente, está curtindo aqui o Era Uma Vez, a primeira vez que ele está assistindo. Curte aí, se inscreve no nosso canal, André, e compartilha para toda a galera aí da Espanha, certo? Manda um beijo especial também para toda a minha turma lá de Nazaré das Farinhas, meus amigos queridos, para Zé Carlos, ex-jogador do Bahia também, que marca presença sempre aqui no nosso Era Uma Vez, com toda a sua equipe linda, maravilhosa. Manda um beijo para quem mais? Para todos os participantes. Antes do Era Uma Vez, certo? Todas as crianças que passaram por aqui. É isso aí. E mandar um beijo especial para Andrei, essa figura linda que está aqui. Beijo, Andrei! E um beijo para vocês também, para a Liz, para a Marcilene, para a Tati, para a Adriana. E hoje tem lançamento! Uhul! Hoje tem muita música para Andrei dançar bastante, porque ele ama música. Pro Adriana, seus beijos vai para aqui, meu amor. Beijos urgentes. Beijo para Andrei, especialista, rapaz que está aqui conosco hoje. Andrei, beijo enorme para você, meu amor. Vamos daqui a pouco mexer, hein, Andrei? Beijo para todas as crianças que estão nos assistindo. Para essa galera linda do Era Uma Vez, Marceline, Emerson, Tati, Elisângela. Beijo especialíssimo para Milena, que fez um vídeo lindo, Milena. Amei seu vídeo, fiquei apaixonada. Um vídeo divulgando, inclusive, o canal do Era Uma Vez. Milena, que participou aqui da nossa live. Para o Luiz, também, que foi o nosso capoeirista da vez passada. Daqui a pouco a Pro Adriana volta. Enquanto ela não volta, eu vou mandar um beijo muito especial para Estherzinha, Arthur,
Arthur, lá em Simões Filho, que já está mandando muitas fotos. Érica Ailane, Sara Bittencourt, Maria Amô, Mairo. E quero avisar vocês também, no próximo sábado estaremos com Bianca, aluna da AMA, que também estará aqui representando toda a AMA. Fiquem ligados, próximo sábado com Bianca. Quero mandar um beijo também para todas as instituições parceiras, aquelas que os alunos ficam aqui ligadinhos no Era Uma Vez. E hoje o Era Uma Vez vai ser diferente. E vocês vão gostar muito da nossa nova proposta, viu? Para o Centro Educacional Guimarães Santos, no Caboclo. Beijos para o CEMEI Moça Berbete na Capelinha. Beijos para todos os alunos da Escola Municipal, Prefeito Antônio Rocha, que fica no Rio de Janeiro. Beijos para todos os alunos do Centro de Giro, Santo Antônio de Pádua. Beijos para a Escola Educando com Amor, que fica em Pernambués. Beijos para todos os alunos do Centro Educacional Maria Consuelo, Plataforma Lobato, que é a escola de Milena Carla. Beijos para todos os alunos do Instituto de Cegos. Beijos para o Instituto de Pesquisa e Desenvolvimento Espaço Caminhar, José dos Santos. Beijos para o Colégio Soledade. Um beijo para toda a galera da AMA. Em especial, o Andrei, o nosso novo príncipe do Era Uma Vez. E um beijão para todos os príncipes e princesas que já passaram por aqui. Rico, Maiara, Dudinha, Gabriel Brunhai, Anthony, Mariana, Ana Maria, Tom Ferreira, Marina, Gabriel Nunes, Milena Carla, Aisha e Alana e Luiz Pedro. Um beijo para todos vocês. Mas agora está na hora de começar. Quem será que vai ficar na tela? Quem será que vai se esconder? Faz aí, Andrei. Quem será que vai se esconder? Hein, Andrei? Quem será que vai se esconder? Quem será que vai ficar na tela? Olha, o Andrei já achou! Quem será que o Andrei vai ficar? Oba! É agora! Ficou nós dois! É. Gente, maravilha! Andrei, que bom que a gente vai ficar aqui na tela nós dois. Andrei, tem um lance legal nessa música que eu vou cantar aqui agora, essa música que eu fiz em especial para essa fase que a gente está passando. E vou avisar você que está aí do outro lado, não esquece de fazer as fotos e fazer vídeo cantando essa música, ó, mandando, ó, esse corona para bem longe. É assim que a gente vai abrir o nosso Era Uma Vez de hoje, ó. Show corona! Arthur, quero ver muito. Show corona, sim! Show corona! Show corona! Show corona. Uma vez não era uma vez, ouvindo histórias, me coloquei no lugar das crianças. Eu mesmo me disse, estava curioso. Como o corona se espalhou por todos os lados, o que fazer? O que fazer? Lavar as mãos. Uma das formas de espantar o corona, cuidar de mim e do outro. Cuidar de mim e do outro. Mas o melhor de tudo foi quando ouvimos um outro menino dizer.
não volte mais aqui. Show Corona. Não volte mais aqui. Vamos cantar agora todo mundo junto e tirar fotos, mandar pra gente uma vez, projeto histórias, hein? Fazendo show Corona. Essa música é sucesso. Uma vez não era uma vez, ouvindo histórias, me coloquei no lugar das crianças. Eu mesmo me disse que estava curioso. O coronavírus se espalhou por todos os lados. O que fazer? O que fazer? Lavar as mãos. Lavar as mãos. Uma das formas de espantar o corona. Cuidar de mim e do outro. Cuidar de mim e do outro. Mas o melhor de tudo foi quando ouvi um outro menino dizer: se prepara agora, show corona, não volte mais aqui. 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 E aí, André, você gostou dessa música, Andrei? Aham. Gostou? Gostou dessa música? Gostei mesmo. A gente tem que mandar o corona para bem longe. É. Ai, Proelis, chega mais, Proelis. Cadê você? Vem mandar o corona para bem longe junto com a gente. Eu estava aqui já mandando ele embora, porque está demorando. Mandando ele para longe. Show Corona! Tchau, Corona! Tchau, Corona! Manda o coronavírus embora, Andrei! Vai, Andrei! Manda ele embora! Manda ele embora! Vai, que você já demorou demais. Show, Corona. Sai da Corona, tchau. Vai. Fala longe, sai daqui. Show, Corona. Show. Vai embora. Sai. Chega de Corona. Agora, nós vamos continuar, porque a live está só começando. Quem será que vai ficar? Andrei, quem será que vai ficar? E agora, Andrei, diga aí, quem será que vai se esconder? Quem será? Ele! Quem será que vai se esconder? Peraí, quem vai se esconder? Ah, meu Deus, quem vai se esconder? Achou! Andrei! E aí, Andrei? Oi! Tudo bom, meu amor? Vamos agora fazer o nosso exercício? Uhum. Você está preparado para fazer os movimentos comigo? Você gosta de dançar, Andrei? Gosta de se movimentar? De fazer exercício? Não. Ah, Andrei. Você não gosta de dançar, Andrei?
Eu vou dançar com assim, ó. Vamos dançar, ó. Mexer o corpinho, mexer os nossos ossinhos. Bora? Vamos comigo? Gente! Vamos! Beijo para todos que estão nos assistindo, para meu sobrinho Henrique, que está na Espanha também com a minha irmã Alessandra. Grande beijo para a Aisha, minha filhada, Antonella. É, todas as crianças que estão aqui nos assistindo. Lili, Maria Flor, Estezinha, que eu esqueci de mandar beijo. Estezinha, Arthur. Vamos lá agora mexer. Todo mundo sacudindo. Hoje eu estou muito feliz, muito emocionada, Andrei. Sabia? Porque eu estou muito emocionada, Andrei. Tem música nova. Hoje é um dia muito especial, porque tem você aqui com a gente, você participando, e tem a estreia do canal Dora Uma Vez, não é, Andrei? E tem música nova, Andrei. Tem uma música linda, tá? Na verdade, eu vou trabalhar hoje duas músicas aqui, tá certo? Com a criançada toda que tá aí nos assistindo. Você faz daí, eu vou ficar de olho, Andrei. Não me engane, não. Eu quero ver você fazer. Eu vou te fiscalizar. E as crianças todas que estão aí em casa, nos assistindo, acompanha também, tá certo? A primeira música que eu vou trazer é a música Ciranda, Cirandá, composta pelo professor Emerson Morvan. Grande beijo, meu colega. Professor maravilhoso, que está super inspirado. Manda beijo para Emerson. Manda aí, Andrei, um beijo, que ele merece. Está super inspirado, tem feito músicas lindas. E essa música, Ciranda, Cirandá, conquistou meu coração. Essa música é linda e ela fala de ciranda, Andrei. Ciranda, lembra o quê, Andrei? Círculo. Ó, lembra a roda. Faz aí uma roda, Andrei. Mexe aí o braço. Isso. Vou soltar a música. Ciranda, Cirandá é uma música que fala da ciranda. Ciranda de livros. Ciranda de crianças, ciranda lembra movimento, lembra fase. E dança? Dança, exatamente. Nós vamos fazer a ciranda cirandá, vamos ficar de pé, todo mundo, as mães, as crianças pequenas e grandes, mães, pais, Andrei vai ficar de pé, e vamos fazer movimentos circulares. Tudo que a gente fizer aqui vai ser em forma, ó, circular, tá bom? Vamos trabalhar o corpinho? Pode levantar, Andrei. Todo mundo de pé agora, afasta os móveis. Isso, tô de olho, viu, Andrei? Vou colocar a música. Ó, como ela vai fazer? Agora comigo, a gente vai começar mexendo as mãos, ó, Andrei. Faz movimento, tira a mãozinha. Isso. Pra dentro agora, do outro lado. Agora o braço, tira o braço, do outro lado. Outro lado. Vamos girar agora a nossa cabeça. Do outro lado. Isso, André, agora os ombros. Gira pra trás. Para trás, o ombro aqui, ó. Gira pra frente. Agora, meu amor, vai. Agora o braço, ó, Andrei, faz. Segura aqui uma cola. Sobe o braço. Sobe o braço, Andrei. Estira. Balança o braço. Tira o outro lado da boca. Outro lado. Outro lado. Agora bota a mãozinha na cintura. Ó, vira a cinturinha de trem. Outro lado, agora. Tira pra lá.
Outro lado. E o braço pra cá. Aê! Muito bem, Andrei! Parabéns, Andrei! Poxa, você arrasou, Andrei! A Profil, você fez tudo muito bem. Todos os movimentos circulares da ciranda. Ciranda, cirandar, fala muito de roda, de círculo. Todos os movimentos circulares. Você gostou, Andrei? Você gostou? Gostei mesmo, assim, uou! Eu vi você girando a cabeça, girando os ombros. Você fez tudo. Ó, nota 10. Nota 10. Agora, nota 10, Andrei. Mas, Andrei, não acabou não, viu? Tem mais uma. O quê? Tem mais uma. Que é... Essa eu deixei para agora. Tem mais outra musiquinha. Andrei! Bora, Andrei! Não, bora. Eu tô não, que música. Bora, Andrei! Mais uma! Vou soltar a música. Essa agora, Andrei, foi uma música feita pelo Composta, mais uma vez pelo professor Anderson, em parceria com a Pro Elisângela Cardoso. Grande beijo, meus amores. Eu me senti tão homenageada nessa música. Essa música foi feita para as minhas atividades. Que grande honra, que grande presente. Quando eu ouvi, me acabei de chorar. É linda. Muito minha cara, do meu trabalho, eles me conhecem muito bem. E esse fala bem das minhas atividades, de esticar. A gente vai agora, André, esticar os nossos ossinhos, esticar o nosso corpinho. Isso aí. Vou soltar a música, vamos nessa? Vamos lá, de pé de novo. Nada de ficar sentado agora, vai sentar mais tarde. Vai sentar na hora das histórias, agora é todo mundo de pé. Vamos lá? Vou indo, hein, André? Olha essa música, galera. É linda. Vamos comigo. Acorda. Acorda. Respira. Expira. Sobe o braço dele. Deixa o braço. Puxa. Estica para um lado. Para o outro. Para a direita agora. Direito, direito, para direito. Assim. Enche o peito de água.
Deixa o corpinho. Respira. De novo, bem fundo. Respiro bem fundo. Respiro bem fundo. Solto o ar. Opa! Muito bom! Gente. É assim, ó. Gente! Muito bom, estou muito emocionada, vendo o Andrei fazendo as atividades, amei estar aqui com você aqui, ó, lado a lado com a Pro, eu quero ficar aqui agora, você está lado a lado comigo, Andrei, ó, colado comigo, eu estou vendo tudo que você está fazendo, adorei, viu? Adorei você estar fazendo minhas atividades, estou muito feliz, muito emocionada de estar aqui pela primeira vez, apresentando essas duas músicas, né, fazendo uma coreografia, uma atividade com essas músicas. Andrei, volta aqui, Andrei. Não sai não, Andrei. E dizer que eu estou muito feliz, tá bom, gente? Você é um menino de ouro, você está de parabéns, viu, Andrei? Vou ficar aqui, ó. Eu vou ficar aqui agora na Baixa Caverna, mas eu vou ficar de olho em você. Eu vou continuar te olhando. Tá certo? Quero que você fique. Vou ficar aqui até o final te olhando. Vou ficar. Vou ter que dar uma saída com a Baixa Caverna, mas eu vou fico com o olho lá e o olho cá. Tá certo, Andrei? Elisângela, gratidão pela música, viu? Música linda, meu Deus. Estou tão emocionada. É muito minha cara. Ih, meu irmão, é minha cara essa música. Parabéns, pela música, pela sensibilidade. Essa música fala muito de mim. Estou muito feliz. Que bom que você Andrei gostou. Fez estávamos. Andrei fez tudo, ele está de parabéns. Eu e Emerson estávamos conversando. Eu, Emerson e Adriana somos professoras da APAE, somos amigos de trabalho e amigos de vida. Então, a gente conhece o trabalho de Adriana, a sensibilidade que ela tem. Eu digo sempre que é com os ossinhos, com o corpinho das crianças. É. E eu e Emerson conversando como estamos agora, aí Emerson começou a falar assim, ô, soninho! Aí ficava um braço para o outro. Estou com soninho! Eu disse assim, papel, fico para um lado, fico para o outro, pé para frente, pé para trás. Cara, eu faço isso muito com as crianças de manhã, no primeiro horário. Aula de educação física, primeiro horário. Todo mundo professor, eu boto todo mundo para esticar. Estica, a gente tira a preguiça, dá sono, vai embora. Muito minha cara. Bom dia, sol, bom dia, céu, bom dia, mar. Aproveito para mandar um beijo para todos os meus colegas da PAI, alunos da PAI. Imagina saudade de você. Colega, falou minha coordenadora. Grande beijo. E agora, vocês aí de casa gostaram das músicas do professor Emerson? Já estão disponíveis no YouTube. Vocês podem usar na escola de vocês, com as crianças, ou em casa. As músicas estão disponíveis. Dançar. Agora tem Belezura de música composta pelo professor Emerson e a Pro Elisângela. Gente, eu tô me achando. Eline, eu já soube que tem professora usando, hein? Tô sabendo também. As músicas do Era Uma Vez estão surgindo porque o meu canal foi bloqueado, então agora é o professor Emerson, e quem tiver interesse também, compor música para serem tocadas aqui, Era Uma Vez, claro, que a gente vai mencionar, né, os autores e compositores, os direitos autorais serão preservados, para poder a gente usar as nossas músicas e não ser bloqueados. Mas agora, Andrei, você gostou de te esticar os ossinhos com a Pro Adriana? Você gostou de se esticar? Não. Gostou, não? De fazer a atividade física? Você não gostou?
Não gostou de dançar, não? Foi, me conte. Vem cá. André tá com preguiça, Elisângela. Você gostou? Você gostou? Ah, não, não. Gostou? Gostei sim. Ah, que susto. Agora vem cá. Eu quero que você conte para todo mundo em casa que eu não vou Andrei. Você sabia que você é um menino, um rapaz muito lindo? Aham. Uhum. Oh. Claro que ele sabe. Ele não me deu essa resposta, não, gente. A resposta que ele me deu essa semana foi outra. Qual foi que você me falou quando eu disse que você era muito lindo? Eu sou lindo e gato. Ah! Ah. Isso mesmo, é lindo e gato. Ele me disse assim, eu sei que eu sou lindo e sou gato. Eu tomo, Elisângela. Tome pro Elisângela. Mas, Andrei, tá legal a nossa foi. Live, não tá? Mas agora tá na hora de se esconder. E agora, Andrei? E agora, quem vai se esconder? Meu Deus! Quem vai se esconder? Será? Vocês aí de casa... Já estão sabendo quem vai se esconder? Ah, meu Deus! Achou! Achou! Andrei, nós vamos fazer o bafafá agora nesse momento. Nós vamos contar histórias juntos. E eu tô sabendo que você gosta de uma história... E você vai me ajudar a contar. Eu não vou contar a história sozinha, não. Ai, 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 ai. Ah, você vai me ajudar? Hein, André? Você vai me ajudar? Aham. Uhum. Não. Não. Não vai? Ai, ai, não. Ai. Tá bom. Então eu vou contar sozinha. Sabe qual é a história que eu vou contar hoje? Aham. Uhum. Não. Não. Você... Olha aí, André. Bem de nervios. Sete anões. Você conhece essa história? Ah, então você vai me ajudar, sim, senhor. Não. E é assim, Andrei. Começa assim. Era uma vez um rei e uma rainha. E a rainha queria muito ter um bebê. E ela teve o bebê dela. Uma menina bem branquinha e linda. Linda, linda, linda. Só que a rainha Andrei, ó, ela não pode ficar cuidando da filha dela. E sabe o que aconteceu? A filha ficou com o pai. E de repente, Andrei, de repente, o pai conheceu uma outra pessoa. A madrasta. O que você está me mostrando aí, Andrei? A madrasta. Só que Branca de Neve era tão linda, tão linda. E a madrasta tinha sabe o que, Andrei? Inveja. Sabe o que foi que ela fez, Andrei? Ela olhava no espelho. Andrei, pega aí o espelho. Vamos olhar juntos? Espelho, espelho meu. Existe alguém mais linda do que eu? No caso, você, Andrei, fala aí. Espelho, espelho meu. Existe alguém mais lindo e gato do que eu? Isso aí é com você. E o espelho falava, espelho Andrei. Meu. Espelho, espelho meu. Ele é mais belo do que eu? A moça é a minha mais tarde. Você é o mais belo. Há uma menina entre nós. Um canto em canto, criança. Cabelos como a neve. Branca de neve. Neve. Oh, oh. Isso mesmo, André. Isso mesmo. Aí, o espelho falou isso. Como é que você sabe que o espelho falou isso, André? Minha coincidência. Como é que você sabe que o espelho falou isso para a madrasta? Que existe uma branca de neve. Ah. Menino, quando a madrasta ouviu isso, ela ficou furiosa.
Ela fez a cara. Não é possível! Não existe amiga, mais bela do que eu! Opa, Selva! Sabe o que foi que ela fez, Andrei? Eu vou ficar na bolsa. Ela conhece bem longe. Repete aí, Andrei, repete aí que eu não entendi. Repete aí. É uma invejosa, ninguém pode ter. Mas quem? A rainha vai, fuja, e como eu falo, bem longe. Bem longe! Isso mesmo! Gente, Andrei, o contador de história nato, arrasou! Isso mesmo, ela chamou o caçador. Vinha, caçador, eu quero o coração de Branca de Neve aqui dentro. Vá! E levou o caçador, levou a Branca de Neve. E o caçador falou tudo isso que você falou. Vá, vá, vá para bem longe, fuja, ela quer lhe matar, essa madrasta malvada. E Branca de Neve ficou assustada, saiu correndo pela floresta, andou, e encontrou uma casa pequenininha. E quem morava nessa casa? Você sabe? Não sei se é mais. Essa não! Gente, como você não. Era os sete anos que moravam nessa casa. Pronto. Você sabe essa história toda. Esse, eu aposto que são os professores da Ana contando histórias. Não é, Rita? Gente, é isso mesmo, Andrei. Quando ela entrou na casa, não tinha ninguém, Andrei, não tinha ninguém. Ela viu a casa toda bagunçada, aí ela começou a arrumar. Depois ela foi lá na geladeira, que não é uma geladeira, que é um armáriozinho, e viu umas coisas. Um armário. E fez uma sopa para os alunos. Uma bruxa? Bruxa! Ai, meu Deus! Calma! A bruxa vai chegar daqui a pouco. Espera aí, Andrei. Aí ela ficou tão cansada e foi dormir. Quando ela foi dormir... Sabe amiga, que amiga, a minha amiga. Diga, fale. A bruxa quer comer você. Eu? Ai! Tô com medo. Tá comendo você? Andrei, preste atenção. Aí, Branca de Neve estava dormindo. Ó. Os sete anões chegaram e viram a casa toda arrumada. E aquela sopa saborosa. E olha, todo mundo comeu. E foram procurar saber quem que tinha feito aquilo. Quando abriram a porta, viram uma moça linda, deitada em três camas. E eles olharam, quem será? Eles se apaixonaram por Branca de Neve. O quê? E aí, no dia seguinte, André, calma que já vai aparecer a bruxa. No dia seguinte, eles foram trabalhar e disseram, Branca de Neve, nós vamos trabalhar. Não abra a porta para ninguém, hein? Não abra. As pessoas são muito malvadas. E chegou, Andrei, uma velhinha bem... E bateu na porta assim, Andrei. Minha filha, abra a porta, por favor. Eu estou precisando de ajuda. A velhinha falou assim. E Branca de Neve ficou com tanta pena da velhinha, tanta pena. Eu quero um pouquinho de sopa. Eu estou com muita fome. E Branca de Neve deu. Abriu a porta e deu. Você sabe quem era aquela bruxa? Você sabe? Quem era? Era a madrasta malvada, Andrei. Ela estava disfarçada de velhinha. E sabe o que foi que ela fez, Andrei? Vou matar aquela bruxa. Ela pegou a maçã e deu para Branca de Neve. Falou assim, minha filha, você é tão carinhosa e é tão gentil. Pegue de presente essa maçã. Branca de Neve ficou encantada. Quando ela deu a primeira mordida, encantada! Sabe o que aconteceu, Andrei, com ela? Vai. Oh, ela desmaiou, Andrei.
Quando os sete anões chegaram, Andrei, em casa e viram ela desmaiada, oh, eles ficaram desesperados, chorando, todos eles. E eles viram que ela não acordava de jeito nenhum. Então colocaram ela em cima de uma mesa e como se fosse um cristal sobre ela. Parecia um caixão. E ela ficou lá. E eles ficaram chorando, dizendo assim, sabe o que, Andrei? Se aparecer um príncipe chamado Andrei aqui, eu acho que ela vai sobreviver. O príncipe Andrei vai ter que dar um beijo nela. Será que ele vai dar um beijo nela? E você acredita? Você acredita que apareceu o príncipe Andrei? Príncipe Andrei? O príncipe Andrei deu um beijo em Branca de Neve e ela, ai, nossa, acordou e olhou para ele e disse: como você é lindo, gente, seus olhos são castanhos, que sorriso mais lindo é esse? Ai, eu estou apaixonada. E ela ficou para sempre com o príncipe Andrei. Por um acaso, o nome era Andrei. E é feliz para sempre. Amém. E fim. É! É. Andrei, você gosta dessa história, né? Você me pegou de surpresa. Veio um passarinho fofoqueiro e disse... Conte a história da Branca de Neve e os Sete Anões que Andrei gosta. E aí eu me contar a história. Mas eu nem contei, foi você que contou a história toda? Quem lhe contou essa história? Me fale aí. Fui eu. Como você que conheceu essa história? É... Branca de Neve. Andrei, me mostra... Você tem livros, Andrei? Você pode me mostrar? Aqui, ó. Que livro é esse aí, Andrei? Tão lindo, tem um coração. Eu quero um coração. É uma vez a Branca de Neve. Um dia, ela pegou ela assim, um bebê e ficava grande e grande. Aí um príncipe e a Branca de Neve aí perdi e pelo meu. Ele não é mais velho do que eu, a Branca de Neve, minha senhora. Porém, uma menina tem nós o canto e canto em sua esperança, amor. Em vez de a Branca de cabelos como a neve, Branca de Neve, traz um coração que... Sim. É uma invejosa de ninguém por conta. Quem? A rainha, vai, fuja, escolha a poeta, bem longe. Ai. Aí a poeta se agrega e foi ver a coxa, um cego de árvores, fugiu. E aí ela tá com medo dos monstros e das árvores malucas e monstros assim. Aí ela viu os sete anões. E aí, o que aconteceu? Tá tão legal. Este e zangado. Zangado. Soneca. E... Soneca. Feliz. Feliz. E... Aqui, ó. Feliz. Ah, o Feliz. Isso, eu sei que é o Feliz. Continua, é muito legal. E aí, ela beijou um belo príncipe em princesa e ventou feliz para sempre. Amém. Andrei, você arrasou contando histórias. Menino, que lindo esse documento de história tão bonito assim.
Você... Quem disse que vai contar a história também, assim, Andrei? É. Você tem outro livro para me mostrar aí, outra história? Eu acho que tem, eu estou vendo aqui. Daqui, ó, um livro verde lá atrás. Isso, Andrei, isso. Que livro é esse, Andrei? Fala aí para mim. Uma letra puxa a outra? É. Quer dizer, não. Não? Como assim? Não entendi. Me fale aí desse livro. Isso aqui, que eu não vou pagar e comer. Não, isso aqui. E quando o papagaio comer um milho com uma banana? Joia, joia! Um pássaro fazendo um papagaio comer uma coisa barata. Joia, Andrei. Olha, Andrei, eu tô muito, muito, muito... Ah, não. Eu vou falar com a sua professora, hein, Elisângela? Eu vim contar a história, que contou a história foi o Andrei. Eu também acho, viu, Marcilene? O Andrei contou lindamente a história. Parabéns, Andrei, você arrasou. Você está de parabéns. Fiquei muito emocionada. Elisângela, você viu aquele espelho falando aqui? Espelho é meu. Eu fiquei assustada. Eu nunca vi um espelho falando. É. Não, lindo de ver, Andrei, você contando história, a coisa mais linda. Muito lindo, parabéns, viu? Você é um excelente contador de histórias. A sua pró sabe que você é contador de história? A sua pró sabe que você é contador de história? Aham. Então vou pensar. Eu sabia com ela, que tinha alguma pró aí por trás disso, Elisângela. Eu também quero saber, que eu vou querer aprender a contar história igual o Andrei. Vou perguntar para a fã dele. Mas é, professor Emerson? É sério? Eli, eu, como eu não vou retornar, eu queria só mandar um beijo para o pessoal, para a professora de Andrei. Gente, eu fiquei muito emocionada, porque você vê o poder da contação de história, não é? Ela tem um... Ela alcança todos. A contação de história é mágica. Uma coisa linda. Esse momento é muito emocionante para mim. Muito obrigada, hein, Andrei? Muito obrigada mesmo. O Andrei já está me mandando embora, né? Ele já quer saber quem vai se esconder. Ele já sabe quem vai se esconder. Marcilene, muito obrigada. Um beijo no seu coração. E até o próximo sábado. Tchau para Marcilene. Andrei, dá tchau para a Marcilene. Tchau para a Marcilene. Tchau para a Marcilene. Beijos para a Marcilene. Tchau. Mas agora está na hora de se esconder. E Andrei já sabe que tem que se esconder. E agora... Quem ficou? Andrei! Amor, deixa eu lhe perguntar uma coisa. Olhe para mim. Por que que a gente não está podendo sair de casa? Me conte aí esse segredo. Por que que a gente não pode sair de casa? Isso, por conta do corona. Isso, lavar as mãos. E aí, bro? Oi. Passar álcool gel. Agora eu quero saber uma coisa de você. Não pode ir para a rua. O que que você está fazendo para se divertir dentro de casa? Você pode contar para a gente? O que é uma coisa?
O que que você gosta de fazer? Eu amo dançar. Dançar. O que mais você gosta de fazer? Música. Música. Cadê aquele instrumento musical lindo que você ficou de mostrar? Daqui a pouco você vai mostrar. Ai, gente. Andrei gosta muito de música e ele tem um instrumento musical muito lindo que quando eu vi, eu achei esse instrumento a cara da ProRita. Eu não sei por quê. Esse instrumento musical é a cara da ProRita. O Marcelo ficou encantada também. Andrei, me conte outra coisa. O que tem aí atrás de você? Que eu estou vendo. O que é isso? Aqui, ó. Que você vai puxar para as crianças. O que é isso? Me conte, o que é isso? O que é isso? Me conte. Bonecos lindos. Bonecos? E quem foi que fez esses desenhos, esses quadros lindos? Quem foi que fez? Foi eu que fiz. Você que pintou esses quadros lindos? Mostra aí para as outras crianças. Crianças, Andrei, para sim, ele dentro de casa fazendo quadros, pintando. Olha, uma boa dica para vocês também, viu, crianças? Que lindo, Andrei. E quem te ensinou a fazer esses quadros lindos? Quem te ensinou a fazer esses quadros lindos? Você? E esse outro aí atrás de você? Esse outro que está atrás de você é o quê? Me mostra, eu quero ver. Ai, é outro quadro? É outro quadro, Andrei? Quem foi que fez? Fui eu. E que letra é essa nesse quadro? Eu estou conhecendo essa letrinha. Aí, ó. Aqui, ó. Andrei. Ah, então você pintou um quadro com a letra do seu nome? Que magnífico! E esse também aqui, ó. Estou vendo. Você pintou aqui, ele em 2014. Estou vendo, você pintou em 2014. Que lindo, Andrei! É 19! Parabéns, você é um excelente artista. Vem cá, se eu quiser encomendar um quadro, você faz um quadro para mim, bem bonito. Ó, minha parede está toda branca, tá vendo aqui? Olha aqui na parede da Pro, tá toda branca, eu quero um quadro seu. Você pinta um quadro para mim? Não, eu não quero. Ah, não quer não? Ah, tá bom. Não. Tá bom. Quando você mudar de ideia, ó, quando você mudar de ideia, você me conta, viu? Agora vem cá. Isso, o que você assistir televisão? Por que não? Você gosta de assistir televisão? O que que você gosta de assistir? Conta aí, tá todo mundo querendo saber. Toy 4. O que que você gosta de assistir na televisão? O que você mais gosta de assistir? Me conta. Rod. E o que mais? Terror. Filme de terror? É. Você não tem medo, não? Você não tem medo de filme de terror, não? Não. Ai, eu tenho medo, eu fico com medo de não dormir de noite se eu assistir filme de terror. E por que que você gosta de filme de terror? Conta aí pra mim. Perigoso. Porque é perigoso? Uhum. E aí, crianças, vocês aí de casa, quem é que também gosta de filme de terror? Conta pra mim, pra Andrei. Zumbi. Filme de zumbi? Não, são Jack, o caçador de gigantes. Ai, você Andrei. Vivo.
crianças comem bebês e cavalos. Que filme assustador! Eu não gosto, não. Eu gosto de filme com animais, filme com princesas. Agora me conte aí, qual o seu bicho preferido? Eu gosto de cachorro. E você, qual o seu bicho preferido? Macaco. Macaco? Por que que você gosta de macaco? Conta pra gente. Não, isso é mais fofo de todo mundo. Oh, mas eles são bem bonitinhos. Você gosta daqueles macacos pequenos ou dos macacos grandes? De qual que você gosta? Grande. Aqueles bem grandões? Você já viu no zoológico? Você foi no zoológico ver os macacos? Você já viu? E gostou? Gostou? Tá mordido mesmo. Gostou? Ai, que maravilha! Eu bugio! Eu gosto. Agora vem cá, eu vou perguntar. Cadê seu instrumento musical? Mostra aí para mim de novo. Eu quero chamar uma pessoa. Eu quero chamar uma pessoa para você mostrar. Protati, boa tarde! Boa tarde, Elisa! Boa tarde, uma vez! Que tarde linda! Olá, Andrei! Oi, Andrei! Oi. Tudo bom? Olha! Que instrumento legal! Que lindo! O nome dela é Rita. Eu acho que ela já botou o nome do instrumento. Eu também acho. Agora, eu acho que está na hora de se esconder. Quem será que vai ficar? Quem será que vai ficar? Ela. Já é ela. Você aceita. Olá, Andrei! Beijão pra você! Andrei, você gosta de Joaninha? Você já... Olha a Joaninha que chegou pra ver, Andrei! Olha a Joaninha que chegou pra ver, Andrei! Você gosta? Eu gosto de Joaninha! A Joaninha mora onde? É num lugar no bosque. No bosque, isso mesmo, ela mora no bosque, no jardim. E a Joaninha tem uma amiguinha que voa. Quem é que voa? Eu. Quem é a amiguinha da Joaninha? Quem? Poeta. Borboleta, borboletinha, canta comigo, Andrei. Tá na cozinha. Borboletinha, tá na cozinha, fazendo chocolate para a madrinha. Para a madrinha, poti, poti, perna de pau, olho de vidro e nariz de pica-pau, pau, pau! Andrei, que instrumento legal! Vim contar uma história para você hoje de Joaninha. Olha a Joaninha, era uma vez uma Joaninha que estava passeando. Ah, eu vou dar uma voltinha. E a Joaninha foi andando pelo bosque. E sabe o que aconteceu, Andrei? Ela caiu na lagoa. Quase que o sapo comia a dona Joaninha. E aí, Joaninha começou a nadar, ó. Começou a nadar, Joaninha, com medo do sapo e da aranha. Mas aí, dentro da água... Olha, caiu todas as pintinhas da dona Joaninha. A água foi tirando, Andrei. Olha, a dona Joaninha foi ficando sem pintinha, Andrei. Coitadinha, tá me deixando. Não. Puxa, ela tá sem pintinha. Você já viu a Joaninha sem pintinha? Joaninha ficou tristinha, sem pintinha. Não. E a Joaninha correu pra casa pra
chegou e falou assim: você não é minha filha, não. Você não tem pintinha. A minha filha Tininha tem pintinha. Você não tem pintinha. Sai pra lá, Joaninha. Você não é minha filha Tininha. A mamãe ficou zangada. Vai embora. E aí, ó. A Joaninha saiu triste. Saiu chorando, Joaninha. Andou, andou. E pediu ajuda à Dona Aranha. Dona Aranha, me ajude a achar minhas pintinhas. A Dona Aranha não sabia onde estava a pintinha da Joaninha. Perdeu as pintinhas. E aí, ela saiu. Andando, andando, encontrou o sapo cururu. Sapo, ajuda, ajuda a pintinha. E o sapo não sabia onde estava a pintinha. E aí, Dona Joaninha foi andando na areia da praia. Ai, chorando, triste. Ela queria achar o quê, André? Ela queria achar a pintinha. Mas olha, Wander, né? Ei, quando chegou lá na praia, veio uma onda. Você gosta de praia? Não, um caranguejo. Eu vi. Eita, veio uma onda, um caranguejo, e empurrou a Dona Joaninha. Chapo, na água. Chapo, chapo, na água. E a Dona Joaninha estava se afogando. E veio de lá um menino. Olha o que aconteceu, Andrei. Um menino chamado Andrei. Foi você, Andrei, que falou: Joaninha, Joaninha, eu lhe ajudo. E Andrei pegou. O que, Andrei? O que é isso? A cola. Uma tinta. Uma tinta a preta. E pegou o que, Andrei? Cola. Um pincel. E aí Andrei pegou a tinta e o pincel. E olha o que Andrei falou pra Joaninha: eu vou ajudar, não é, Andrei? Você vai ajudar a Joaninha? Vou. Ajuda. E aí Andrei foi fazendo o quê? Pegar o sabão. Pintando a pintinha de Dona Joaninha. Olha que Andrei ajudou. É. Andrei pintou todas as pintinhas de Dona Joaninha. Palmas para Andrei. E aí, a Dona Joaninha ficou feliz, Andrei, e falou: obrigada. Eu vou para casa agora. Joaninha correu para casa. Dona Joaninha é tão bonitinha e Andrei achou as suas pintinhas. Vamos cantar, Andrei? Joaninha é tão bonitinha. E Andrei achou todas as suas pintinhas. E aí, Andrei, Dona Joaninha correu pra casa pra ver a mamãe dela, porque Andrei ajudou a pintar as pintinhas de Dona Joaninha com um pincel. E a tinta preta. Chegou em casa a Joaninha, a Tininha. Mamãe, mamãe, eu cheguei. A mamãe abraçou a Joaninha. Ah, ficou tão feliz, Andrei. E perguntou a ela: onde você estava, Joaninha? E a Joaninha contou: eu caí na água da praia. E Andrei me ajudou a achar minhas pintinhas que eu tinha perdido. Me ajudou. E a Joaninha ficou feliz. Viva a Joaninha! Viva Andrei! Viva Eli! Viva Eli! Uhul! Viva Joaninha! Viva Andrei! Viva! Andrei, você gostou da história da Joaninha? Aham!
Muito legal essa história da Joaninha, né? E eu descobri que você ajudou a pintar a Joaninha, foi? As bolinhas pretas dela. Que legal, Andrei! Gente, para alguém, porque já está chegando ao fim. A live já está acabando. Você quer mandar beijos para alguém? Quer mandar beijos? Fala e manda beijo para quem, papai? Pé ali, ó. Vai, fale aí para todo mundo que você quer mandar beijos. Não esqueça de ninguém. Ali, ó. Calista. Obrigada, meu amor. Obrigada. Muito obrigada. Eu amei receber seu beijo. E ele vai ficar guardado no fundo do meu coração. Porque eu estou muito feliz com a sua participação, viu? E eu retribuo o beijo que você me deu. Eu quero que Papai do Céu te proteja todos os dias. Que você cresça, esse menino lindo que você já é, viu? E que continue assim, muito feliz, muito sorridente e contador de histórias, combinado? Sim. Professor Emerson, para quem vai ser os beijos, porque já está chegando ao fim de mais uma live. Gente, eu esqueci de mandar um beijo para Arthur, gente. Um beijo de Arthur, que não pode ficar sem mandar um beijo de Arthur. Um beijo de seu Miranda, que eu não mandei também. Como é que eu não posso? Porque eu esqueço de mandar um beijo para seu Miranda. Antes. Seu Miranda é da Praia Lins. Gente, um beijo para todos vocês. A criança mais velha que era uma vez. Andrei, muito feliz de estar aqui com você, viu, Andrei? Muito feliz mesmo. Muito feliz de estar com você. Muito feliz de estar aqui, não era uma vez, no nosso canal novo. Oba! Compartilhe. Não era uma vez, vai ter todos os sábados nesse canal, que é meu, que é seu e que é nosso. Protati, os seus beijos vai para quem? Luane. Meus beijos hoje vai para todas as crianças que já participaram do Era Uma Vez, que já são muitos, para Andrei, para Levi, para todas as crianças que estão assistindo o Era Uma Vez, as crianças grandes e as crianças pequenas. Beijão no fundo do coração de vocês. Eu quero mandar um beijo especial para a Estherzinha e para Arthur, que está nos assistindo, para todos os alunos das escolas brasileiras, e hoje em especial para a AMA. Quero mandar um beijo também para todos os meus alunos da PAI, que alguns estão aqui nos assistindo. Um beijo. A Pro está morrendo de saudade. Para os meus colegas de trabalho. Um beijo para a Adriana e para a Marcilene. Já tiveram que ir embora. Um beijo para a família de Andrei e muito obrigada por acreditar no projeto Era Uma Vez e por permitir a participação dele aqui na nossa live. Andrei, você gostou? Gostou? Eu odeio. Gostou? Que maravilha. Nós também gostamos muito. Vamos terminar com música? Vamos terminar cantando? Tchau. Beijo, pessoal da AMA. Tchau, Emerson, Tati, Adriana. Beijo, obrigada. Nada, beijo, coração. Manda foto pra gente. Pegue seu instrumento para cantar com o professor Emerson. Pegue seu instrumento musical. Vem cantar com a gente. Instrumento?
Vem, Andrei, cantar com a gente. Canta, Andrei. Pega o instrumento, ali, ó. Cantar. Eu quero te falar da beleza das cores. A cor amarela quer dizer amizade. A cor laranja quer dizer simplicidade. A cor branca quero paz. A cor branca eu quero paz. Eu quero. Até sábado. É, até sábado. Um beijo para todos que estavam aqui com a gente. Tchau. Tchau. Tchau, amei. Tchau. Muito bem, me sinto muito bem. A cor vermelha quer dizer amor. A flor vermelha, eu te dou meu amor. A flor vermelha é pra viver o amor. E quem não quer? Nós queremos viver o amor. É. É o que a gente faz de melhor. Viver o amor. Era uma vez que te dá um amor. Viver o amor. Ei! Tchau, galera. Até tchau. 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 Tchau.